independência. De inspiração dessa revolução. Estão fazendo as forças russas recuarem numa demonstração incrível de força. Um caminho claro para a paz. Corpos se acumulam e o apoio humanitário não consegue dar vento. Notícia de que o líder revolucionário Dmitry Belav foi morto hoje em um ataque aéreo russo. E a revolução em si começam a se dissolver. Incapaz de... foi capturado hoje, sinalizando o fim dessa revolução violenta. A guerra, por enquanto, acabou. Dezessete anos depois. Pra onde ele foi? Não mata ele, não mata! Vem aqui! Pra onde ele foi, droga? Aqui, ele está aqui! Muito bom, gostei. Entra. Sabe quem eu sou? Sei. Bom, então podemos dispensar as apresentações formais. Me diga onde ele está. Bom, eu acho que agora você vai me dizer onde ele está, não é verdade? Você não está me ouvindo? Me diga onde ele está! Refém do jogo. Londres, Inglaterra. Quer um táxi, cara? Aguentem firme! Hoje é noite de futebol. West Ham contra Dinamo. A última partida no Bowling Ground. Não pode. Droga de futebol. Posso mudar se quiser, hein? Por favor. Sem problemas, cara. Valeu, cara. Melhorou. Então, grandão, de onde você é? Estados Unidos. Primeira vez em Londres? 16ª. 16ª vez? Caramba, você deve ter família aqui. Eu tinha... um irmão. O mercado financeiro teve uma queda hoje quando a estabilidade do estado de Sacóvia aumentou os temores de insegurança na região. Os separatistas, antes desativados pelo nervoso Arkady e Medvedev, estão se reunindo de novo. Agora é hora das notícias do esporte com o nosso correspondente Jonathan Frank, que está fora do estádio do West Ham, o Bowling Ground. Tá de castigo, Dani. Você sabe disso. Acha que eu gosto de fazer isso? Sim, eu acho. Você não tem vida própria e tem Dani! Que ferrar com a minha! Dani! É difícil pra mim também.
Minha mãe te odeia. A maioria das mães odeia. Não deixe isso te impedir. Droga! Perdeu, garotinha. Solta! Perdeu. Agora! Você me assustou, tio Mike. Dani, me dá um abraço. Como você tá? O que tá fazendo aqui? Tendo um aneurisma cerebral, eu acho. Você sabe, o papai dizia que se eu não posso usar as mãos, devo usar a cabeça. Use a cabeça. É. Eu trouxe uma coisa pra você. Sabe quanto eu adoro futebol? É um jogão. É sério? É. Sério? Vamos juntos. Eu não posso. Como assim não pode? Eu tô de castigo. De repente, a grande fuga faz sentido. Por que tá de castigo? Por ter uma vida. Eu falo com a sua mãe. Damos um jeito, tá? É, você vai pro bar e eu não... Eu vou por aqui. Você vai subir de volta agora e entrar pela janela ou a gente não vai ter chance. Eu tava com saudade, idiota. Eu também tava. E olha como fala. Pirralha. Oi. Oi. Não precisa continuar fazendo isso, sabia? Fazendo o quê? Viajando metade do mundo só pra ficar de olho nela. Eu não tenho ideia do que tá falando. Eu só vim beber aquela cerveja quente horrível que você serve aqui. Eu já trago uma. Tá legal. E como você tá? Tô bem. Eu tava... querendo levar a Dani no jogo. Não, sinto muito, Mike. Ela tá de castigo. Não dá pra liberar? Desculpa. Olha só, por que você não vem aqui no domingo, então? Eu vou fazer uma festa. A Claire vai vir. Ah. Ainda tá solteira. Uhum. Diz pra ela que eu mandei um abraço. Mas não. Eu tenho que ir embora na sexta. E quando você vai parar? Não pode se esconder em zonas de guerra para sempre. Eu sei. Tô bem. Escuta aqui. O que aconteceu com o Andy? Não foi sua culpa, Mike. Precisa esquecer. Sabe, o Andy falava em ir para os jogos com a Dani o tempo todo. Eu nunca o vi tão feliz. Significa muito. Só uma noite. Posso levar ela? Tá. Nada de bebida. Não. Nem de cigarro. Uh-uh. E com certeza sem garotos. Isso aí, com certeza. No Bowling Ground esta noite. É a semifinal da Copa Europeia. A última partida do West Ham aqui. Eles jogam contra o Dinamo na Europa pela primeira vez e, claro, as emoções estão à flor da pele, no que promete ser uma partida dramática. Não fica longe de mim ou a sua mãe me mata. Dani, larga esse celular.
E é, chefe. Ela foi uma vaga, olhou pro meu namorado. Vai se ferrar. Vai pra trás! Qual o problema desses caras? São torcedores do Dynamo. Babacas. Dani! Imprensa. Credencial, por favor. Credencial, por favor. Credencial, por favor, senhor. Credencial, senhor. Pode passar. Dá só uma olhada nessa foto. Peraí. Parado! Identificação. Charlotte Cook. Paramédico. Tá bom, pode ir. Pode passar. Não! Pode ir! Não acredito que você me achou no meio desse caos. Não tem como não te ver. Qual é, Brandon? É verdade. É meio embaraçoso. Quer me matar, ô pirralha? Você fugiu de mim. Tio Mike, esse é o Brandon. E aí, cara? Vamos ver o jogo. Tchau, Brandon. Manda mensagem, tá? Tá. Ela tá muito afim de mim, cara. É sério? O quê? Que idiota. Ele é gato. Ele não é gato. Você consegue coisa melhor. Tá bom, vamos nessa. Que é isso? Não dava pra ser menor, não? Você tá engordando. Eu não tô engordando, não, hein, garoto. Prontinho, são 6 libras. Vamos de cachorro quente? Quer um cachorro quente? Ué, tô com fome. É uma porcaria, tio Mike. Você saindo com aquele idiota e não comendo um cachorro quente, tá tudo errado aí ainda. Olha isso. Muito legal, né? É muito legal. Bons lugares. Dá pra ver eles fingindo se machucar. Senhoras e senhores, por favor, recebam os jogadores do West Ham United. E os seus aniversários da última partida do Polen Ground, de Sakovia, Rússia, Dinamo RC. Um empate já tá bom. É o que a gente precisa. O ideal é não levar gol. Aí temos uma boa chance de chegar até a final. Eu literalmente não entendi nenhuma palavra do que você disse. Você não sabe nada de futebol. Meu Deus, parece até seu pai falando. Ele teria adorado isso. Vem cá, o que a gente grita? Chuta a bola direto pra cima! Vê se cai direito! E ele pode ser a grande surpresa. Tudo bem? Senhoras e senhores, por que ele teve que fazer isso? Fazer o quê? E no meio do campo, temos a sensação do campeonato. Morrer. Senhoras e senhores, ele que é a grande promessa da partida. Ele foi um herói. Eu tô cansada de ouvir isso. Preferia que meu pai fosse um covarde e ainda estivesse aqui, do que ser um herói morto. Não fala isso. Ele obviamente não ligava pra mim. Do que tá falando? Ele te amava mais do que tudo. Então por que ele escolheu estranhos ao invés de mim e da mamãe? Ele era um soldado. Recebeu uma ordem. Foi uma ordem imbecil. E o papai foi ainda mais imbecil por obedecer. Dani. Acho que eu quero um cachorro quente agora. Claro. E agora eu chamo meu colega para apresentar o time do Dynamo. Largo Hulk, vem para o setor 7, assento F5, Brandon. Tá certo, obrigado. Quer aquele aqui? Eu quero 2 cachorros quentes, por favor. Prontinho. Número 7, Volodymyr Shevelev. Número 9, Mitka Kravchenko. Número 8,
Thomas Ketsriona. O que manda, amigo? Número 10. Joseph. Quer alguma coisa? Dois cachorro-quentes, por favor. Setor de imprensa. Número 11. Yuri Sova. Número 19. Kirill Koloff. Lembrando que a partida de hoje é a última desse time. Como está a arquibancada oeste? Tranquilo. Que bom. Viu alguma coisa estranha, John? Sim, senhor. Teve alguma movimentação naquele canto afastado. Só fique de olho nele. Certo. Voltando a imagem do circuito interno. Foi só uma queda de energia, senhor. Ok. Todo mundo está bem? É? Online? Sim. Eles estão cegos. Não deixe a sua paixão te cegar. Ei, não pode entrar. Ei, o que está acontecendo? Que é isso? Deitem no chão. Você, senta aí. Superintendente Thompson, nós cortamos as comunicações. Você está sem contato com o mundo exterior. Como o comandante está controlando o estádio, vão ligar a cada 10 minutos e você vai dizer que está tudo normal. Não, eu não vou. Responda, controle. Não estamos tendo nenhuma comunicação. Responda, controle. Controle, está na escuta. Essa é a sua mulher, Sarah Thompson. Seus filhos, Chloe, de 9 e Ben, de 7. Vestidos com a roupa que estavam usando antes de você sair. O homem que tirou essas fotos está esperando em frente à sua casa na rua Burlington. E eu posso dizer com toda certeza que a Sarah, a Chloe e o Ben iriam querer que você garantisse que ele ficasse no carro dele. Como estão os refletores? Quase prontos. Mais 2 minutos. Victor, pode trancar. Fechamento total do estádio. Iniciando. Estádio fechado. Aberto. Fechado. Bom, e como a partida já vai começar, e sem demora, vamos passar para os nossos comentaristas, John Anderson. E primeiro, uma ótima noite para Jonathan Pearce.
Muito obrigado, Matt. E depois de um pequeno problema com as luzes do estádio aqui, os holofotes estão ligados de novo em West Ham para esta partida final histórica no Bowling Ground. A torcida está totalmente empolgada neste famoso e antigo estádio. Você tudo demorou bem? Muito. Como você tá? Eu tô bem, e você? Tudo bem, tudo bem. Tio Mike. Olha, se ele é seu parente, você fica parecida com ele quando ficar mais velha, a gente tá... Ele não é meu tio de verdade. Ele vem me ver o tempo todo e cuida de mim e da minha mãe. É, olha só, o cara é um idiota. Fica aqui com a gente. Comigo. Aqui é a Dani. Deixa uma mensagem. Que droga, Dani. Refletores prontos, senhor. Pode iniciar. Vamos começar com esse show. Sem sinal. O meu Instagram tá zoado. O meu também. Olha aquilo! Estamos ligados a todas as câmeras. Começando a busca por ele agora. Não dá para se esconder, irmão. Vamos começar pela torcida do Dynamo. Ele vai conseguir encontrá-lo. Caçamos pelo programa. Não se preocupe. Os nossos técnicos estão fazendo tudo o que é possível para corrigir essa situação, tá? Estamos nos esforçando. Ah, de onde você vem provavelmente não tem nem telefone. Em Brixton? Brixton não, Bagdá. Eu devia te denunciar como terrorista. Ah, tá bom, por favor, denuncie. Ah? Não, peraí, não pode. Porque como a senhora reclamou, os telefones não estão funcionando. Ah. O que a senhora tá fazendo é terrorismo. Terrorismo emocional. Com licença, não consigo achar minha sobrinha. Será que você pode me ajudar? Será que ela não pode ter ido ao banheiro? Não, já faz muito tempo que ela saiu. Bom, aí depende, né? Se ela comeu a comida daqui, ela pode passar até o segundo tempo inteiro no banheiro. Tenho medo que ela tenha saído do estádio. Isso não é possível. Os portões estão fechados e travados. Ninguém entra nem sai no momento. Isso é seguro? Não se preocupe. Tem pessoas com futuros mais brilhantes que o meu que estão resolvendo o problema enquanto conversamos. Olha, Faisal. Não, é Faisal. Faisal Khan. Se quer solução, é com Faisal Khan. Olha, se tá mesmo preocupado com ela, eu posso falar com o pessoal da sala de controle. Eles têm câmeras em todos os lugares. Isso seria ótimo, obrigado. Controle, aqui quem fala é o Faisal, assistente do zelador-chefe assistente. Temos uma garota desaparecida. Qual é o nome dela? Dani Holloway. O nome da pessoa é... Dani Holloway. 1,73m, cabelos castanhos, 15 anos com cara de 16. Sala de controle, estão me ouvindo? Ignore. Alô? É ali que é a sala de controle? É ali mesmo. Pode me levar até lá? Na verdade, eu não deveria. Só me diz como é que eu chego lá. Por favor. Bom, basicamente, você tem que descer esse corredor. Você nunca vai chegar lá, vai. Vamos lá. É um começo nervoso pro time da casa. Esse foi um belo passe pra Mitch. Mitch está indo pro gol. Vai chutar pro gol. Que gol do Dynamo! Esse é um começo desastroso pro West Ham, que começa atrás. 1-0. Vamos lá, West Ham! Ron, onde é que tá o... Você não é o Ron. Cadê o Ron? De férias. Que desgraçado! Ele tá me devendo 10 dólares. Ele disse que ia me pagar hoje. Eu só vou levar o grandão aqui na sala de controle. Agora não. Temos um problema técnico. Voltem depois. Eu tenho que achar minha sobrinha. Não vou voltar depois. É melhor sair da minha frente. É claro. Me desculpe.
Eu não pude deixar de notar o sotaque. De onde você é, cara? Rússia. Ah. Parece que é frio lá. É frio lá? Como é que é? Não? É. Subi. Ambiente aconchegante, né? Ronald James, segurança. Por que você tá com um crachá do nome? Subindo. Mas que bosta que tá acontecendo? Por que que ele tá tentando matar a gente? Fica quieto. Quarto andar. Calma, calma. Tá legal, segura as portas pra mim. Alô? Alô, câmbio! Alguém... Desliga esse rádio. Os telefones estão sem sinal. Os portões estão travados. Essa droga de estádio está em isolamento. Você vai ter que confiar em mim até a gente entender o que está acontecendo aqui, tá? Vai ficar tudo bem. Eu sabia que devia ter aceito o trabalho no Arsenal. Vamos lá, segura aí pela perna. Não, de jeito nenhum que eu vou encostar num cara morto, tá bom? Então pega a bolsa. Não, esse aí não. Peraí. Fica quieto. Morreu na privada, igual ao Elvis. Que? Que é isso? É C4. C4? Como assim? O explosivo C4? É isso aí. Que... Segura. Você tá me zoando? E se isso aqui explodir? Oh, mas que é isso, cara? Não vai explodir, seu detonador. Não se preocupe. Não me preocupar. Eu tô coberto de sangue, preso num estádio carregando essa droga de explosivo. Mas não preciso me preocupar. Faisal, pode me levar até um telefone que funciona? Sim, eu acho que sim. Vamos lá. Vai, aqui, ó. Por aqui. Tranca a porta. Droga. Tem que apertar 9 pra pegar a linha externa. Eu sei que a gente não deve fazer ligações internacionais, mas eu acho que como essa é uma emergência... As linhas estão mudas. O que você tá fazendo? Eu tô recalibrando isso pra frequência da polícia. Nossa, onde aprendeu a fazer isso? Vi um cara fazendo isso na TV uma vez. Ai! Atenção. Tem alguém nessa frequência? Tem uma situação de emergência no estádio West Ham. Essa é a frequência da polícia. Esse é somente para a polícia. Trotes são estritamente proibidos.
Isso não é um trote. Homens com armas de fogo e explosivos se filtraram no estádio. Eles trancaram as saídas e bloquearam todas as comunicações. Como sabe disso, senhor? Porque acabei de matar um deles. Por favor, espere. Desliga essa droga de celular. É aquele outro. Desculpem, desculpem. Mas o que foi? Tá tudo bem? Eu vou descobrir. Desculpem. É absurdo. Alô, é o Steve. É a Milson. Nos informaram que há homens armados em Upton Park. Um cara disse ser ex-soldado americano. Deve ser mentira, mas uma coisa que ele disse, confere. Os telefones estão desligados no estádio. Isso não quer Confira dizer... isso. O comandante de lá tem um celular via satélite. Eu vou ligar. Vou fazer conferência com você. O nome do comandante é Stephen Thompson. É, o tempo está bom. Não faço ideia do que está falando. Bom, se fizer um frio atípico, eu mato a sua família. Steve Thompson? É o Chris Burrows. Me avisaram que vocês estão com problema nos telefones. É. Estamos sem sinal. Que noite para isso. Vamos mandar os engenheiros. Só queria saber que uniforme usar. Como está o tempo? É, está bom. Eu soube que está um frio atípico. Negativo. O tempo está absolutamente lindo. Tá bom. Obrigado, Steve. Tatiana, verifique com todo mundo. Victor, status. Não achamos ainda. Agora estamos procurando no estádio todo. O computador está demorando demais. Molly. Como estamos indo? Mais 8 minutos, senhor. Então não perca tempo falando comigo. Ok. Está demorando muito. Uma hora eles vão voltar. Eu tenho uma garota de 15 anos andando por aí. Quanto mais tempo demorar, maior a chance dela irritar alguém com uma arma. Quem estiver nessa linha está fazendo a polícia perder tempo. E acabou de cometer um crime. Quem é que está falando? É o comandante Daniel Steed, da Polícia Metropolitana. Esse canal será bloqueado. Muito obrigado. Como assim, bloqueado? Câmbio. Eles não vão vir, né? Tô achando que é brincadeira. Então o que a gente vai fazer? Precisamos mostrar que não é brincadeira. Atenção, pessoal. Vlad? Já. Anton? Já. O que foi Fábio? Isso? Estão checando. Já. Alex? Já. Ankita? Já. Yuri? Já. Morris? Já. Beorta? Já. Andrei? Andrei? Somos nós. Nox, diz alguma coisa. Andrei? Tá. Boa. Andrei, я ожидаю мы на верной реакции. O que ela tá falando? Em russo quer dizer que tá na hora de ir. Oh, peraí. Temos que ir mesmo, porque ficar aqui não é uma opção. Eu sinto que é uma opção. Faisal, você pode ficar aqui e se esconder, mas o Andrei não respondeu. Eles vão mandar alguém aqui pra procurar por ele. E vão te encontrar e vão te matar. Então tá, vamos. Não, peraí. Não temos acesso às portas daqui. O Ron tem? Tem, mas ele tá de férias. Não tá, ele morreu. Desculpa, amigo. Vamos nessa. Tenho um problema com o Andrei. Pavel, me dê notícias do Andrei. Sim. Andrei? Vamos pelas escadas. Andrei, isso não é hora de ir no banheiro. Andrei.
Andrei? Arcade, temos problema. Nos descobriram. Andrei está morto. Um tiro. Polícia? Negativo. E como sabe? A polícia não deixa corpos nas cabines dos banheiros. É por esse corredor. É aqui. Tem portas duplas à direita. Vice City, San Andreas, Liberty City Stories, GTA 4. O que está fazendo? Eu estou falando o nome de jogo para tentar me distrair. A zona 4 não está trancada? O acesso é só com o cartão. Vejam se o Andrei está com o cartão de acesso. Negativo, e nem com rádio. Veja o histórico do cartão do Andrei. Quarto andar, área do restaurante. Entrando na cozinha agora. Tranque agora. Mande o Vlad e o Anton. Pelo que eu lembro, tem um atalho por aqui que vai direto para a cobertura. Não entendo. Devia funcionar. Droga. Tem outra porta? Não. Vamos sair daqui. Mas o que está acontecendo? Eu gostaria de falar com a pessoa que matou um dos meus homens. Está falando com ele. Escute. Os nossos motivos aqui são políticos. As nossas intenções são de ameaça, não de violência. Então vamos fazer um acordo. Se entregue para os meus homens e ficará de refém até que o nosso trabalho aqui acabe. Se resistir, você vai ser morto. Eu acho difícil confiar em uma pessoa que traz C4 para uma droga de jogo de futebol. Achei que só americanos odiassem futebol. É, eu tô falando isso o dia todo. Pode descer por aqui. Vamos, entra aí. Entra. Mas ele falou que a gente pode fazer um acordo. Mas, Al, essas pessoas são assassinas. Não vão fazer um acordo. Só tem espaço pra um aqui. E você já vale por dois. Pega o seu celular. Essa é a Dani. Ah, nossa, que gatinha, hein? Tira uma foto. Ela tá usando uma jaqueta azul com um desenho de flores. Acha ela, vai pra algum lugar seguro e entre em contato, tá bom? Tá bom. Eu vou te avisar. Tá bom. Você vai pela direita, eu pela esquerda. Em silêncio. Você já pode sair. Não vamos te machucar. Deus do céu! Mas o que é isso? Que? O elevador quebrou. Saco. Ah!
Vlad. Vlad, responde. Desculpa, querida. Eles não estão mais entre nós. O Vlad tá morto. E onde está o Anton? Sumiu. Eu não sei onde ele tá. Pode ficar... com a droga da sua cerveja quente. E o seu clima... frio horrível. E as suas porcarias de russos mortos. Aqui está, comandante. Ignore isso. Droga. A polícia tá lá fora. A polícia toda, pelo que parece. Você consegue continuar de cabeça fria? Soldados morrem. Isso não é resposta. Eu posso matá-lo? Claro. Você vai acabar com ele. Então, tô de cabeça fria. Senhor. Victor. Estamos quase acabando e nada. O sistema já deveria ter achado ele a essa altura. Ele está aqui. Se a aparência dele mudou demais, eu consigo escanear, mas eu preciso de mais tempo. Não. Vamos seguir com o plano. Deixe a sua tecnologia de lado. Talvez a gente precise adotar meios mais tradicionais para achá-lo. Olhe.
Estamos prontos? Tudo pronto, senhor. Senhor, vista o colete, senhor. Tá bom, Knox. Você tem a minha atenção. Eu achei que desperdiçar o tempo da polícia fosse um crime. Você me tirou de uma noite muito entediante, então vou deixar passar desta vez. Com o que lidamos? Paramilitares altamente treinados do leste europeu. Não tenho ideia do que querem. Quantos são? Eu contei 10. Menos 3 a 20 minutos. Eu agradeço o que está fazendo, mas um herói solitário nesse ponto... Eu não estou tentando ser herói. A minha sobrinha está no estádio. Eu não vou sair daqui sem ela. Parabéns para o nosso vigilante. Conseguiu transformar um assunto particular num assunto público. Fique à vontade para escutar. Vamos entrar em 25 minutos, pessoal. Achei que ele estava indo bem. Vamos cortar aquele VT. Ei, somente o pessoal do estúdio. Que... Coloca a gente no ar agora. Todo mundo, cala a boca. Fiquem parados. Onde estão? Você, levanta! Opera a câmera. Filme esse comentarista que vai ler a mensagem. De joelhos. Se você e seus amigos quiserem viver, leia a mensagem. Me disseram para ler esta mensagem. Senhor, obrigado. Nos últimos 17 anos, o governo de sua majestade tem abrigado um criminoso de guerra, o insurgente rebelde Dmitry Belav. Cheque esse nome para mim. Dmitry Belav. Sim, senhor. Nós sabemos que ele está em algum lugar deste estádio. Exigimos que o governo nos dê a sua localização. 100 blocos de explosivos C4 foram colocados por toda a arena. Se a localização de Dmitry Belav não for dada para nós quando o relógio da partida marcar 90 minutos, nós vamos detonar os explosivos. 35 mil almas por uma. Se for feita qualquer tentativa de entrar neste estádio, nós vamos detonar os explosivos. Se for feita qualquer tentativa de contratar os reféns dentro do estádio, nós vamos detonar os explosivos. Muitas pessoas já morreram hoje e mais morrerão. Quantas mais depende de vocês. O tempo está passando. Jake. Por favor. Doc. Jake. Doc. Nossa. Você está me esquecendo? Eu estou passando mal. Todas as unidades estão no estádio West Run. Ameaça de bomba. Isolem essa quadra. Linha direta com o comitê de emergência. E chamem a força aérea. Agora! Bom, parece que perdemos o link com o estúdio por enquanto, mas vamos continuar narrando independentemente do que aconteça. Sabe como é, John? É difícil ter uma equipe boa hoje em dia. Faisal, me dá uma boa notícia. E aí, cara? É bom ouvir sua voz. Eu tinha certeza que você estava... Algum sinal da Dani? Tá. Não, quer dizer... Eu ainda estou procurando. Eu estou tentando. Tá bom. Procura na arquibancada norte. Eu vou procurar na leste. Beleza. Mas e os policiais? Eles apareceram? Apareceram. O mundo fora desse lugar sabe o que está acontecendo. Mas as pessoas daqui ainda não. Precisamos que continue assim. Se as pessoas descobrirem o que está acontecendo, vai criar pânico. Copiado? Tá, copiado. Só continua procurando por ela. Vamos lá, garota. Cadê você? Não, vamos lá. Ei, para com isso. Eu acho que eu devia voltar. O tio Mike vai... Ah, dane-se ele. Ele não é seu dono. Brandon, para. Achei que a gente tinha vindo aqui conversar. Chega de conversar. Vamos se soltar um pouco, o que acha? Nossa. Eu conheço bebida. É ele. Volta, segue ele. O que eu estou procurando? Alguma coisa para usar contra ele. Aqui é o comandante Daniel Steed. Estou aqui para ajudar na negociação para pôr um fim nessa situação. Que tal
dois reféns como uma amostra de boa fé. É assim que isso seria. Eu concordaria. Então, eu atiraria em três mulheres. E as jogaria da sacada, no estacionamento, na frente da imprensa mundial. Para mostrar a resistência. O que acha de não irmos por esse caminho? Você cercou o estádio, comandante. Mas sou eu quem dá as cartas. Como resolvemos isso pacificamente? Acredito... Que expressei as minhas exigências muito claramente. Me disseram que Dmitry Belav está morto. Está mais mal informado do que eu pensei. Não me ligue de volta até se atualizar. Quero mais informações e rápido. Um movimento em falso e teremos um banho de sangue. Sim, aqui. Quando a Força Aérea vai chegar? Mais 5 minutos. Já estão informados. Obrigado. Senhor, estamos mandando o agente Cho. Vamos. Não conheço ele. Ele não é um dos nossos. Quem autorizou? Não fui eu, senhor. A ordem veio de cima. Steve! Venha, senhor. Mas quem é você? Eu quero ver o corpo. É por aqui, senhor. Unidade 55. Ir para o quadrante leste. Todas as unidades reportar situação imediatamente. Que droga. Que foi? Esse é Anton Ivanov. Isso é pior do que eu pensei. Todo mundo libera a área. Agora. Senhor? Uhum. Atenção todas as unidades. Reportar situação imediatamente. O que eu vou te contar vai ficar só entre nós, entendeu? É claro. Mostre o arquivo. Essa é Sakovia, Rússia. Agora, milhares se reuniram nas ruas só pela menção do nome Dmitry Belav. Por quê? Quem é ele? 20 anos atrás, ele e seu irmão lideraram uma revolta. Uma luta por independência. Oficialmente, ele foi morto em 1999. E não oficialmente? A revolução de Dmitry estava fora de controle. Matando mais pessoas do que estava salvando. Ele tinha que pará-la. Então ele nos procurou. Nós forjamos a sua morte. Ele fez várias cirurgias plásticas e se mudou para Londres sob anistia diplomática. Sem o seu líder carismático, a revolução sucumbiu. A paz foi restaurada. E o irmão de Dmitry, Arkady, foi preso por crimes de guerra. Ele é o homem que tomou o controle do estádio. Tá vendo a mostarda? Obrigado. 3 meses atrás, ele descobriu sobre a traição do Dmitry. Precisamos saber a localização do Dmitry no estádio imediatamente. Acho que só nos resta entregá-lo. Nós conspiramos com ele. Não podemos expor essa mentira. Se o Arkady o matar ao vivo na TV, vai causar um grande problema. E não só destruir um país, vai desestabilizar toda a região. A vida de milhões estão em jogo. Então eu não estou aqui para ajudar a entregar o Dmitry. Estou aqui para garantir que ele continue morto. Até que é bom. Senhor, rastrei ele de volta até o assento dele. E? O nome dele é Michael Knox. Ele comprou o ingresso com o cartão de crédito de uma conta americana para ele e uma garota. Ele era do exército, sem residência fixa. Oficialmente está fora da ativa, mas fica indo de um lugar para o outro, trabalhando para o setor privado. E a garota? Eu passei ela pela base de dados do MET. O nome dela é Dani Holloway, tem 15 anos. 2 advertências policiais recentes, uma por brigar na escola e a outra por vandalizar propriedade pública. E é aí que fica interessante. O pai dela foi morto em ação enquanto servia sob o comando do Knox. E onde ela está agora? Vou procurar nas imagens ao vivo. Olha, eu devia voltar. O tio Mike... Ele vai ficar preocupado comigo. Que se dane. Me solta! A gente não veio aqui embaixo pra conversar. Sim, eu vim. Me solta agora. Sua vagabunda. Você acha que eu vou perder esse jogo pra ficar te ouvindo falar do seu tio, idiota? Ah! Sua vaca estúpida! O tio Michael tinha razão. Você é um idiota. Dani Holloway, por favor, dirija-se ao portão 8. Dani Holloway,
Danny Holloway, por favor, dirija-se ao portão 8. Faz algo, o que é isso? Aí, cara, não fui eu, não. Droga. Faz algo, são eles. Tá vendo a Danny? Não tô vendo ela, desculpa. Eu tô procurando. Não podemos deixar a Danny chegar no portão, tá me ouvindo? Estou esperando por ela. Peraí, eu tô vendo ela. Nível inferior, arquibancada oeste. Nós teremos 2 minutos de acréscimo. Danny! Danny! O Dynamo está tomando controle do jogo agora. Que bela corrida de Goldorf. Ah, mas que bela roubada do Garner. É o West Ham tentando avançar. Frost para Thornley. Senhor, achei ele. Mande seus homens pegá-lo. Remova essa praga ou eu removo você. Todos para o setor noroeste. Cara grande, jaqueta do exército. Peguem ele. Ei, você! Pare aí! Danny! Volta aqui! Danny! Uma bela jogada do Johnson. Danny! West Ham está aproximando na velocidade. Ah, mas essa foi uma falta feia do jogador do Dynamo. Volta! Segura ele! Segura! Segura! Higginson bate a falta tentando um empate. Danny! Danny! Droga! Tio Mike? O quê? E é gol! Gol! Os Hammers marcaram gol, mas que chute! Danny! Paixão, cadê a Danny? Eu tô com a Danny. Eu tô com ela, Nox. Câmbio e desliga. Bom trabalho, Faisal. Perdemos eles. Foram por baixo da bandeira. E é fim do primeiro tempo. West Ham tomou um susto no começo do jogo. Mas então se recuperaram e estão em pé de igualdade agora. Ele escapou, senhor. O suspeito está solto. É, você falhou comigo. Parece que você e seus homens não têm valor para mim. Ele está bem. Ele está aqui embaixo. Tio Mike! Danny, você tá bem? Tô. Vamos pra um lugar seguro. Droga. Faisal, conhece esse lugar. Tem que ter um jeito de sair daqui. Vamos lá, Faisal, pensa. Tá, venham comigo, tá bom? Esses torniquetes são muito velhos, mas tem um truque que você pode usar. Ó, é só colocar pressão aqui e isso deve... Faisal, peraí. Espera. Não empurra o portão. O quê? É o gatilho. Sem empurrar o portão. O quê? O quê? Que droga. Eu estava mentindo. Stead. Responde, Stead. Aqui é o Stead. Achamos o C4. Estou com o Capitão Reynolds, da Força Especial, e vou colocar no Viva Voz. Descreva o dispositivo. Parece complicado. Múltiplos fios. Para onde vão? Alguns vão para o detonador, outros...
Interruptores de mercúrio. Ah, que droga. O que significa isso? Tá armado para explodir se tentarmos mexer. O único jeito de desarmar o dispositivo é com controle. Que controle é esse? Na transmissão, o suspeito estava segurando o controle remoto. Deve poder desarmar a bomba. Quanto C4 tem aí? Cerca de 100 blocos. Localização? Setor sudoeste, debaixo da sala de controle. Por que embaixo da sala de controle? Eles também morreriam com a explosão. Não. Eles não estariam perto. É uma distração. Eles vão explodir a sala de controle e escapar no meio do caos. Meu Deus. Quantas mortes estimadas? Seria uma explosão no raio dos blocos G até o N. São milhares de pessoas. O Arcade não liga para mortes. Ele só liga para uma coisa. A única razão do estádio ainda estar inteiro é porque ele ainda não pegou o irmão. Assim que ele pegar o Dimitri, ele vai detonar os explosivos. Olha, podemos invadir e pegar o controle do explosivo. Não é possível. Ainda haveria um grande número de mortes. Pode ser que sim, comandante, mas estamos ficando sem tempo. Certo. Eles querem esse tal de Dimitri, né? E se a gente chegar nele antes? Só tem um problema. Não podemos chegar no estádio sem sermos detectados. Vocês não precisam. Eu posso pegar o Dimitri. Me dá a localização dele, eu pego ele, você manda um helicóptero e eu encontro com vocês na cobertura. Pode dar certo. Uma condição. Se eu levar o Dimitri até o helicóptero, vocês tiram a Dani daqui com ele. De acordo? Está certo. Nossos pontos de extração estão acima da arquibancada sul. Vá na direção do raio da explosão e fique abaixo da abertura do estádio. Vai ajudar a encobrir a nossa aproximação, mas quando estivermos em posição, vamos ficar expostos. Preciso da localização do Dimitri. O Dimitri está no assento B657. Isso fica na arquibancada no setor leste. Quanto tempo temos? Nós calculamos 7 minutos para você chegar no assento do Dimitri, mais 5 para você levá-lo até a cobertura. É pouco tempo, cara. Quando começarmos a aproximação, não terá volta. Estarão indo atrás de você. Tenha cuidado. Em exatos 12 minutos, vamos estar em posição. Entendido. É melhor estarem lá. Não vá. Dani, eu preciso levar esse tal de Dimitri. Eles vão explodir o estádio. Eu não quero que você morra salvando estranhos, como o meu pai fez. Não estou fazendo isso para salvar estranhos. Dani, você vai ficar bem. A gente vai conseguir. Ei, confia em mim. Olha, eu não quero estragar o momento de vocês, mas estamos literalmente do lado de uma bomba relógio. A Dani tem que estar na arquibancada sul em 10 minutos. Vai! Toma cuidado. E o segundo tempo está começando. É hora da verdade pro West Ham. Eles precisam dominar a partida e manterem a calma se quiserem vencer este jogo e chegarem na final. Senhor, achamos ele. Acho que ele está indo para a arquibancada do Dínamo. Ele está indo atrás do Dimitri. Tatiana, manda todo mundo. Por aqui. Vem. Rápido. Tá, vamos. Tá, tá bom. Tá, tá legal. Tá aqui, ó. Droga! Não, essa não. Acho que droga. Médicos no setor inferior oeste. Vão! Idiota! Atenção, controle. Temos sigam uma perseguição. Fica 9 libras. Você paga? Sai da frente, caramba! Vai se ferrar! Vai se ferrar! Azal, preciso ir pra cobertura! Mas em que portão você tá? 9, 10! Sendo pro 11! Ei! Como assim? O que que tá acontecendo? Eu tô numa moto! Tá comando! É pro lado oposto! Volta, não! Sai! Volta! Espera! Para! Não mais alto! Meu Deus! Os corredores estão acabando! Pra cima! Pra cima! Vamos, vamos! Vamos, pô! Acertem ele! Mas olha agora!
Entra no pórtico, aí você vai ver a escada. Mais um, vou ver a escada. Então vai pela escada. Vou na cobertura. Na cobertura? Você disse pra subir as escadas. Eu disse pra descer, não subir. Nossa, não tem como atravessar daí. É uma queda de 18 metros. Só leva a Dani pra cobertura. Te encontro lá. West Ham está sob pressão. O Dynamo recupera a bola e parte para o contra-ataque. Os Hammers precisam criar uma jogada. E lá vem cruzamento. E Fernandes é derrubado fora da área. E é uma falta de um lugar muito perigoso. É o Johnson quem vai cobrar. East London prende a respiração. E aí vamos nós. Correu? Chutou? E é gol! West Ham avança no placar! Droga! Dmitry Belov? Esse é um nome que eu não escuto há muito tempo. Victor, cheque o cartão do Nox. Não precisa, já estamos de olho nele. Não pelo Nox. Pelo asiático. Aproxima. Preciso que você venha comigo. Eu não vou perder o jogo. Isso não é um pedido. Bora. Vamos lá, Dani. 2 minutos. Cadê o tio Mike? Ele vai chegar. Não se preocupa. Viu? Me dá a garota. Não. Eu quero que saiba que eu não vou atirar. Eu vou te matar. Bem, lentamente. Tando! Quem é você? Ninguém. Então, por que isso? O seu irmão. Se o meu irmão está aqui, não adianta fugir. Você cala essa boca e anda. Setor leste agora. Setor leste agora. Comandante, temos 2 pessoas para resgatar. O alvo principal é Dmitry Belov. O agente Cho vai identificá-lo. Vá para o ponto de extração. Vá para a coordenada 6-2. Pavel, arquibancada norte, agora, vai! Acerta ele! Droga! Vai, vai, vai! Tira! Vai, vai! Anda! Te mexa! Vai! Vambora! Vai, vai, vai! Estão presos. Os banheiros da arquibancada leste não têm saída. Entrem. Vamos lá! Vocês não vão escapar! Agente Cho está em posição? Positivo, mas onde está o Nox?
Que droga. Eles têm mais balas. Ah! Maldito! Eles têm mais balas que você. Vai precisar de um detonador. Que tal um telefone? Pavel. Pavel! Ah, desgraçado! Tony! Tony! Paizão! Onde é que você tá? Cadê a Tony? Paizão! Responde! Cadê a Tony? Nox, desculpa, cara. Eu perdi ela. Droga. Nox, a gente pega o Dimitri e depois volta pra pegar a garota. Desculpa, Tio Mike, desculpa, desculpa. Tony, onde você tá? Ela tá comigo, Tio Mike. E ela vai estar morta se der mais um passo na direção do helicóptero. Nox, você precisa entregar o Dimitri. Não posso fazer isso. Entrega agora. Não posso, eles estão com a Dani. Tem que ter outro jeito. Não podemos deixar o Dimitri na mão deles. Atirem nele! Faça isso agora enquanto temos chance! Precisamos do Dimitri! Não devem atirar! Ei! Ignore esse idiota! Eu tenho jurisdição aqui! Atire logo! Ou enfrente a corte marcial! Vai, atira! Sim, senhor! Corre! Estão atirando! E a volta! Bora! Morre! Morre! Foi embora! O Dimitri está saindo da cobertura! Desce! Você quis errar esse tiro de propósito, não é? Quem você pensa que é? Arriscando a vida das pessoas! Essa missão é minha! Você não passa de um policial arrogante! Não consegue entender a porcaria da situação! Tem mais nisso do que um estádio de futebol! Não é o estádio, são as pessoas. Você mataria essas pessoas inocentes só para pegar uma pessoa? Sacrifício é uma questão de perspectiva. O meu tio não vai deixar você sair dessa. Ah, é mesmo? Ele vai fazer tudo o que eu pedi por sua causa. Vigilante! Você tem uma coisa que preciso. Traga ele pra mim agora ou deixo a Tatiana judiar da sua garota. Se machucar a Dani, coloca uma bala na cabeça do teu irmão agora mesmo. Claramente você é um homem de habilidade e talento. Eu sou um homem de vontade. Melhor não me testar. Seu filho da... Droga! Desgraçado! Droga! Quando eu era criança, meu pai criava galinha.
Ele tinha muitas galinhas. Tinha uma que eu amava. E a chamava de Clara Caolha. Ela era a menor. Eu tenho uma queda pelos mais fracos. Uma manhã, fomos até o galinheiro e eu vi uma cena horrível. Sangue, penas. Uma raposa tinha matado 3 galinhas. E eu fiquei aliviado de ver que a minha amada Clara ainda estava viva. Contudo, naquela noite, o meu pai a levou para fora de casa e a prendeu numa árvore. Horas se passaram até ouvirmos a raposa dilacerando a Clara. O meu pai mirou o rifle dele e, bom, matou a raposa. A Clara estava morta, mas a raposa também. As outras galinhas ficaram seguras. Às vezes, você tem que sacrificar a coisa que mais ama por um bem maior. Você acha que a sua história deveria me ensinar alguma coisa sobre sacrifício? Eu já passei por isso. Eu, o meu melhor amigo, ele era mais do que um irmão para mim. Nós reunimos os melhores homens para a equipe. Lutamos juntos por alguns anos. Mas no Afeganistão, eu perdi toda a minha equipe, incluindo meu irmão. O Andy morreu sob meu maldito comando. E eu não vou perder a filha dele também. Ok, vamos fazer isso, Dimitri Beladani. Mas do meu jeito. Vamos fazer a troca na cobertura. Você vai pelo lado nordeste e eu vou pelo lado noroeste. Que coisa de guerra fria. Meio ultrapassado. Bom, temos um acordo. Vamos lá. São os últimos 15 minutos da partida e o West Ham United se agarrando à liderança. Ah, foi um ótimo chute, mas o goleiro defendeu. Bora aí, Tatiana. Fica atrás. Tá certo. Pode mandá-lo. Manda a Dani primeiro. Entrega o controle pra ela e o Dimitri é seu. Um ou outro. Os dois não. Dani, pode vir. Você. Anda. Vem, Dani. Não. Vamos lá, Dani. Vai, fala com ela. Dani, me escuta. Você tem que fazer isso. Tio, se você entregar o irmão dele, ele vai matar todas essas pessoas. Dani, por favor, vem aqui comigo. Eu sei que foi ordem sua, tio Mike. Eu sei que você se culpa. Mas o meu pai fez o que tinha que fazer. Eu entendo agora, ele era um herói. Dani, isso não é a mesma coisa. Você não entende. Vem aqui comigo, agora. Eu entendo, sim. Não foi culpa sua. As pessoas são importantes e temos que protegê-las. Mesmo que custe nossa própria vida. Dani, você tem que confiar em mim. Vem aqui agora. Não. Eu me recuso a ir. O próximo tiro é na cabeça. Anda!
Manda o Dimitri. Dani, se prepara e corre. Dimitri! Dimitri! Até que enfim! Abre fogo! Corra, Dani! Corra! Corra! Essas escadas. Atenção com o controle. Repito, atenção com o controle. Dimitri! Vai, levanta! Vamos lá, vamos lá. Por aqui, por aqui, por aqui. Vamos direto. Vamos. Vamos. Venha comigo. A cobertura está liberada. Cadê o Nox? Eu não vou esperar. Não. Mas o que é isso? Não tem um botão para desligar. Aos 90 minutos, você e a sua pirralha vão queimar. Como para isso? Como para isso? Não tem como parar isso. Sua vagabunda. Vai se ferrar, meu querido. Detonação em 8 minutos e 25 segundos.
Dimitri. Olhe para o seu irmão. Como você mudou? Por que fugiu de mim? Eu planejei este momento por bastante tempo. Muito tempo. Você acha que eu vou te matar? Irmão. Eu sei, irmão. Por favor, sente-se. Victor, prepare a transmissão. Sabe, quando eu soube que você não tinha morrido, se sentiu com raiva. Traído. No começo. Mas então eu vi o motivo real de você se esconder. A coisa mais esperta a se fazer, se passar por morto. Isso porque você sabia que a revolução renasceria um dia. Dimitri Belav está morto. E ele vai ressurgir das cinzas como uma fênix. Assim que o nosso povo vir que você está vivo, a revolução vai começar de novo. E dessa vez, nós vamos ganhar. Senhor, estamos prontos para a transmissão. Veja, em casa, as pessoas te esperam. Elas não seguem só a mim, mas a você. Você, elas seguirão até os portões do próprio inferno. E juntos, vamos retomar o nosso país e dá-lo para as pessoas. Esse era o seu sonho. Agora, o que você daria para ver esse sonho se realizar? Qualquer coisa. Qualquer coisa. Prove. Mate a garota. E juntos, vamos terminar a revolução. Por favor. Você estava certo sobre muitas coisas, Arcade. Nós lutamos tanto pelo nosso país que quase o destruímos. Mas eu o mantive vivo. Não para esperar por esse momento, mas porque eu amo você. Eu nunca poderia matá-la. Esse é o único jeito de te impedir que destrua a nossa casa. Não! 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 Arcade, precisamos sair daqui. Arcade! Menos de 5 minutos para o final e o West Ham continua lutando. É muita pressão. Será que eles conseguirão manter este placar até o final? Paizão, vamos lá, paizão. Você está com a Dani? Negativo. É, ela não saiu. Eu nem vi o Dimitri. Sabe onde ela está? Eu não sei. Paizão, me escuta. O controle era uma farsa. Não posso desligar isso. O C4 vai detonar aos 90 minutos. O quê? Isso é em 4 minutos. Você precisa tirar todo mundo das arquibancadas agora. É com você. Stint, você tá vendo a Dani? Negativo. Ninguém na cobertura. Ei, vai lá! Ei, todo mundo do bloco G até o bloco N. Por favor, evacuem os assentos e afastem-se do setor, tá bom? Vai se ferrar, sai da minha frente! Essa foi uma falta feia. O nervosismo toma conta de todos, tanto dentro quanto fora do campo. O West Ham não aguenta mais. O West Ham tá todo retrancado. Por favor, saiam agora! Isso de uma vez. Nossa! Paizão, tira todo mundo da arquibancada! Agora! Faz ao pote! Dane-se! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eu sou uma bomba! Allahu Akbar! Oh, parece que temos um probleminha na arquibancada ali. Eu espero que não seja nada sério, porque faltou tão pouco pra acabar. Paizão, tá vendo a Dani? Eu ainda não consegui achar ela.
Sai daí! Agora! Entendido. Eu acho que todos estão saindo. Devagar. Todo mundo devagar. Ei! Ei! Devagar, todos. Droga! Senhora! Dani! Atenção, pessoal. Eu vim aqui reacender uma revolução. Dani. Pra trazer de volta ao meu país o líder que ele precisa. Dimitri, Bella! Não, não, não! Alguém entrou correndo dentro do campo. Algum torcedor maluco, sei lá. Steed, ele pegou a Dani! Não, fique longe desse sedor! Ele tá com a Dani na sala de controle! Vocês me deram uma coisa muito mais importante. O martírio. E essa noite, todos Dani, vão aprender sai. O verdadeiro significado de sacrifício! Não posso pará-la. Vamos. Vai, vai, vai. Vai, todo mundo por aqui! Sai! Vai! Vai! Dani! Dani! O vídeo é falso. O quê? Ele foi pré-gravado. O Arcade ainda tá vivo. Ele pegou a Dani. Tem milhares de pessoas saindo correndo. Não posso pará-la. Dani! Dani! Tio Mike! Dani! Solta! Eu atiro nela aqui mesmo! Tá bom. Tá bom. Dani, seja esperta. Use a cabeça. Use a cabeça. Vá se ferrar, tio Mike! Senhora, não precisa se preocupar. Nós testamos várias vezes procedimentos para lidar com reclamações aqui no West Ham. Obrigada. Tudo bem. Faisal. Qual é o seu nome? Faisal. Ei, cara! Ai, que bom te ver. Ai, que apertado.
apertou demais. Obrigado. Que é isso? Não precisa agradecer. Danny! Mãe? Mãe! Danny! Danny! Eu achei que tinha te perdido. Eu sinto muito, mãe. Eu sinto muito. Você tá bem? Tô bem. Oi. Obrigada. O Andy ficaria orgulhoso dela. Ele ficaria orgulhoso de vocês dois. Obrigado pela ajuda, Nog. Mas me faça um favor. Se chegarmos na final, fique em casa. Com certeza. Faisal, vamos dar o fora daqui, cara. É. Vamos lá, idiota. Vê como falha, ô pirralha. A senhora tá bem? Estou.